we, sir? You don't think it's infected, do you? Come on now. I pulled her off you before she could do any real damage. Any real damage? Are you joking? I've been mauled. I'll be disfigured for life. Oh, come on with the dramatics. As bad as all that. The face, Sirius. She bit me in the face. Look on the bright side. Everyone knows the ugly soldiers are the most ferocious. Ugly'll be the least of it. The beast looks rabid. In that case, you'll have the pleasure of putting her down yourself. I wish for you to try it, Screech Woman. Greetings. Cara, que mulher chata, ó, velho. Cara, todo mundo fala a mesma coisa, né, velho? Opa. Ah, já, essa aqui também já foi. Question crossed her lips and aped an ear of aptitude. Hey, Tull, I think that was an insult. Don't pay attention to the beast, Furious. Onde é que vende as coisas aqui? Como é que é? Onde é que vende as coisas? Em qualquer personagem. Só vender as porcaria aqui. Infected, do you? Oh, come on now. I pulled her off you before she could do any real damage. Any real damage? Are you joking? I've been mauled! I'll be disfigured for life! Oh, come on with the dramatics. It's not as bad as all that. The face, Sirius! She bit me in the face! Look on the bright side. Everyone knows the ugly soldiers are the most ferocious. They'll be the least of it. The beast looks rabid. In that case, you'll have the pleasure of putting her down. Fucking oaf. I wish for you to try it, Screech Woman. Oh, the beast speaks! Achei uma side quest aqui, Marcelo, vou te passar. Hey, Tull, I think that was an insult. Don't pay attention to the beast, Furious. You'll only encourage it. Eu tenho um armor aqui que precisa de 6 de destreza. Pode me mandar aí, que eu tenho. E essas ostras aqui não vai usar mesmo não, é? Como é que é? Essas ostras aqui que a gente pegou lá na praia. Pode vender ou vai precisar pra quest? As conchas? Não, pode vender essa porra. É, e essas... É mal tanto ingrediente aqui que eu não comecei a fazer nada. Começar a vender essas coisas. Pois é, tem que ler os livros pra saber como fazer. Não, não quero fazer não. Ih, é, velho. Pera aí. Vendi o armor, ó. Vendeu o armor. Parece que não. Dá pra cancelar fácil. Intestino. Que diabos eu ia querer um travesseiro dele? Ok. Pra que caralho eu ia querer um travesseiro? Cara, a mulher não para de falar, velho. You'll have the pleasure of putting her down yourself. I wish for you to try it, Screech Woman. Oh, the beast speaks.
saw your papa brain behind that feral maw, have you? The cretin's question crossed her lips and ached an ear of aptitude. Hey, Tull, I think that was an insight. Pay attention to the beast, Farias. You'll only encourage it. Vou te passar um livro aí, o diário lá daquele Aureus. Passei. Precisa estar perto pra passar o item, não, né? Não, precisa. Olha se chegou o armo aí. Chegou. Hey, Tull, I think that was an insult. Don't pay attention to the beast, Farias. You'll only encourage it. Cara, bicho, defensor é de galinha. He's on the chicken destined to be eaten. Heartless. Sujeira, ó. Mataram a galinha, velho. Esses livros tem que pegar tudo, saca? Pra aprender as receitas. A carne pode pegar, né, ali. O que não for vermelho, vermelho pode. Teoricamente. Caralho. Menos 30. Velho, tá muito mais difícil roubar, né, nesse update do que na vez que eu joguei, ó. Não é porque outra vez você jogou de ladrão, não? Talvez, ó. Faz todo sentido, inclusive. Porque o bicho roubava invisível. Puta merda. Abby Mold? Eu não vou nem. Greetings. Fuck. Before she could do any real damage. Any real damage? Are you joking? Greetings. Abby Mold? I'll be disfigured for life. Disfigured for life? By the face, Farias. She bit me in the face. Look on the bright side. Mulher desesperada. The beast looks rabid. In that case, you'll have the pleasure of putting her down yourself. I wish for you to try it, Scotchwoman. Oh, the beast speaks. So your papa brain behind that feral maw, have you? The cretin's question crossed her lips and ached an ear of aptitude. Hey, Tull, I think that was an insult. Don't pay attention to the beast, Farias. You'll only encourage... Vou vender a estrada de novo. You don't think it's infected, do you? Oh, come on. Porra, sacanagem. Não tem mais a poção que tinha aqui antes, mano. Shit.
I wish for you to try it, Screech woman. Oh, the priest speaks. So you've half a brain behind that feral maw, have you? The Cretan's question crossed her lips and ached an ear of aptitude. Hey, Tull, I think that was an insult. Don't pay attention to the priest, Phirius. You'll only encourage it. You don't think it's infected, do you? Any real damage? Are you joking? I've been mauled! I'll be disfigured for life! The face, Phirius! She bit me in the face! She bit me in the face? But we'll be released yet. The beast looks rabid. The priest speaks. So you've half a brain behind that. You don't think it's infected, do you? Joking? I've been mauled! I'll be disfigured for life! Until the face, Phirius! She bit me in the face! Acho que eu vou botar o Chicken has the right to live too, só pra ganhar o negócio. Compassionate. Ó, a galinha vazando. Porra, mas só um ponto. Mandei o arma de novo aí. Dá pra entrar aqui? Mandou. Abre mold? Não. Esse jogo, cara, tem que ter alto cuidado pra não clicar no lugar errado, pra não roubar. Uhum. Caralho, altas armas. Tem alguém aí? Tem, infelizmente tem uma chave ali, ó. Quartermaster. É, só com ladrão dá pra roubar essas coisas mesmo. Porra, eu devia ter feito um ladrão, ia ser inútil. Rogue. E aí? Saiu, foi. Não, tô em cima aqui. I've been mauled? I've been disfigured for life? Porra, tem altas coisas aqui, eu tô afim de pegar essas coisas aqui. Desceu, foi? Ou subiu? Ah, subiu lá. Pode. Yo. Greetings.
Fuck. Porra, saudades do ladrão, ó, velho. Eu roubei tudo que existia na cidade, ó. Uma chave ali eu não posso pegar, que bosta. You don't think it's infected, do you? Cara, de novo essa mulher enchendo o saco, velho. Meu irmão, eu preciso do ladrão, ó, velho. O ladrão rouba essas coisas todo o chest. Um monte de chave, chest, a porra toda e depois não vai estar mais aqui essas merda. Foda. Essas merda que não vão falar nada de novo. Já veio, essa mulher espirrou. Tudo same fucking shit. Looks like that dog is awfully agitated. Perhaps he wants to tell us something. Jake é o cara da missão, né? Bye. Here lies Kim. Here lies Jack, the oldest man in sight. Here lies Neil, killed in the line of duty. Here lies Judith, warrior princess. Here lies Gregory from Tolkien. Here lies Jack. Shall I come back as an enraged spirit? It's a lovable prankster. Here lies Patrick. You can kill me, but you'll never kill the dancers. Here lies Catherine. I know. I was great. Okay. I know I was great.
as pregas do cu. Poção, ó. Ixi. Oh my god. Cheap Chase. Greetings. Ixi, vai rolar umas quests aqui, ó. Falei com a moçada, a mofada. É surdo. O bicho é meio suído, né? Oh. Primeiro diálogo, o cara fala tell me about yourself. Cara, yelf. Subiu. Encyclopedia Demonium.
Porra, tem que roubar esses livros tudo, ó, velho. Need to steal those fucking books. A Vitória aqui. Vou achar a Helene aí, ó. Opa, esse Philosophy of Death pode pegar. What nonsense. Is there no new book to be discovered in this library? Ixi. Pode mexer nas coisas. Nas. Ela disse que podia pegar os livros agora. Yeah. Eu vou ver depois. But not every book. Shit. What? No, this isn't the grimoire I'm looking for. Oh, this is close aqui, ó. Pegou tudo aí. Que eu tenha visto, sim. Vou dar uma lida nesses livros. Oh my god. Ixi, o mago. E aí? É, ele é partner. Sim, mas pega o bicho. Não sei, eu peguei ele na outra vez, só que dessa vez já tem um cara parecido, né? Cara, fiz uma merda, velho, de escolher esses dois pra começar o jogo. Sim, tem que ler a bosta dos livros agora. Cara, tem um livro gigante pra ler aqui. Lesser Key of Sadakamras. What nonsense. It's
Encyclopedia Demonia. No, this isn't the grimoire I'm looking for. Is there no new book to be discovered in this library? Send it again. Cizil é tipo o Brasil, segundo esse livro que eu tô lendo aqui. Qual? Pirate's Life. Lesser Key of Sadakamas. What nonsense. Vou te passar aí pra tu ler. Is there no new book to be discovered in this library? Greetings. Demonology for dumbbells. Ah, I need something more advanced. Caralho, the philosophy of death. The first edition too. Most. Demonology for dumbbells. Ah, I need something more advanced. The pseudo-monarchia demonia. The first edition too. Most promising. The lesser key of Sadakamras. What nonsense. This isn't the grimoire I'm looking for. The Encyclopedia Demonia. Greetings. Bye. E aí, cadê? Vendo aqui só o último livro. Pera aí. Halibur, Chief Chase, Maros. Já saiu? Como é que é sair? Aqui na frente. Chips, cheese, tomatoes. How about chips, cheese, tomatoes? Chips, cheese, tomatoes.
Caralho, agora eu lembrei como é que eu fiquei rico no jogo. Roubando pintura e vendendo pra esse cara. Está frustrado porque não pode roubar as coisas. Tá foda, ó. Segredo do enriquecimento ilícito. Halibut, cheese, tomatoes. These damn birds won't fetch more than a pittance. Greetings. A esmeralda aqui. Como é? Esmeralda. Que tem ela? Achei a loja da puta. Ah, sim, a missão lá, né? Meu irmão, essa parte do jogo é a parte mais chata do jogo inteiro. Depois disso fica massa. Ixi, é pra rolar um diálogo aqui entre eu e você, ó. Peraí. Vou até ficar parado. Oi. Peraí. Where'd you go, ye?
Caralho, aquele filho da puta. Olha o corno do Captain Jack aqui. Captain Jack is the name. Oh, gee. Ixi, vai ter uma decisão agora aí. Caralho. O cara vai ser preso. Oh, yeah. Ninguém sabe dessa bosta.
Faltou a gente entrar nas casas tudo, né? É. Essa já não rola, essa entrada dá merda. Caralho, olha o tanto de quest que já tem, velho. Eu sei onde estão esses caras da primeira quest aí. Shipless Sailors. Os bichos estão lá embaixo, lá na. Onde tem aqueles barcos. E aí, quer fazer logo? É melhor, porque esse jogo tem tipo tempo as quests, saca? Os bichos vão embora e tal, essas merdas. Caralho, sério? Já era. Oh, como eu sou idiota. Olha lá no outro dick. Mesmo esses headphone intra-auricular é muito pai, ó, doido. Fica doendo o ouvido. São esses três patetas aí, ó. Se uma coisa que você tem que fazer nesse jogo é decorar o nome da galera toda, ó. Essa é a merda. Terminou a quest? Uhum. Terminou. Uma ovelha perdida. É uma porra de uma ovelha putaria. Caralho, tem muito mais missão, velho, do que na vez que eu joguei. God. Ah, palhaçada aqui, os patetas. Que a porra da ovelha, não? Que porra é essa ovelha da pirueta, velho?
Tá vendo isso? Não. Se liga aí. Vai, filha da puta. O cara tá querendo me desmoralizar, né? Olha aí, ó. Ah, tô vendo. Talvez seja essa outra aí. Talvez não seja nenhuma das duas. Fica trancada. Duvido que seja. Aqui tem outra bosta. Falar com esse merda aqui. Diabo é isso, velho. Tô tentando roubar o negócio, véio. Caralho, sério? Sério. Eu cliquei no cara pra ouvir. Clicou no Vem livro, de... saca? Isso, véio. Eu perdi 10 do que, tu viu? Quê? Eu perdi 10 do quê? De atitude. A mysterious healing stone. Very interesting. Tu falou com essa mulher já? Não. Fala aí. Quem não é, ela tem que clicar na porta agora. Fala aí com a Evelyn. Aí, doido.
Eu posso decidir no paro ímpar. Nem vendo pra esses dois, não. Qualquer um que quiser salvar aí. Como é que é? Qualquer um que quiser salvar. Deixa eu ver aqui. E aí, tá afim de salvar quem? Deixa eu ver. Tanto faz, velho. Whatever. Ixi, que merda. Oh god, vai ter que rolar o paro ímpar agora. Qualquer um desses três a gente vai ter que jogar o pedra, papel e tesoura. E aí? Sei lá. Como é que funciona a putaria, hein? Como é? Como é que funciona isso aqui? Tu escolhe pedra, papel, tesoura e vê se ganha. A cada uma que você ganhar, vai subir 3. Porque a nossa reason é baixa. Oh, fuck. Se fudei já. É muito cretino, ó. Eu pego o tesouro 3 vezes. Oh.
Oh yeah. GG. Steven ganhou aí. Falou, pivete, vai morrer, ó. Tu ganhou 300 XP também, né? Não sei, não. Espero que sim. Caralho, o cara vai morrer, velho. Caralho, que isso, velho? Caralho, o que houve? Ó, oh, doido. Já bem isso aí. Que... Oh, God. You know, I think that imp may be quite, quite mad. Then we'd better appease him and have a look through the looking lens. Cara, garrafa de cerveja. Deixa eu pegar o portal agora. Você já conversou, né, com eles? Já. Meu save tá exatamente aqui. Só que... bem depois.
Que essa mulher tá doidona aí. The plot thickens. We should tell the imp the weaver's tale. Sim. Fucking cold. Pera aí, desligar aqui o eco. Beleza. Just one fucking portal. Puta merda. Paz. Ixi, meu jogo fechou. Ah, Deus, caralho. O quê? Meu jogo fechou. Sério? Atravessei o portal e...
cliquei lá no observar, negócio de observar a putaria e o jogo fechou. Oh, God. Voltando aí. Ganhei um item aqui pra voltar. De novo. Over and over again. So long. Aí, ó, rolou um negócio aí. Rift Traveler. Yeah. Salvar, né? É bom. Antes que cague a vara. Source Hunter. Já vê se tu tá onde? Eu peguei o teleporte errado, fui onde a gente tava matando o primeiro orc. Caralho, lá na praia. É. Vou até esperar você aqui, ó.
tá ouvindo aí a putaria? Ah. Tô. É isso aí, João. Oh, God. Fabulous Five, não lembro nem o que porra é essa, só lembro do nome.
Não. Lógico, não. Ah, papo furado esse, viu, bicho? Oh. Oh, Jesus. Que ótimo. Easy, mano. Uhum. Essa conversa de Monavi, não sei não. Tá foda, viu? Essa conversa de Monavi tá foda. Jesus. Heaven's breath of Goldie. Duke of shouting in my ear. Duke of Pharaoh. Que bom, o que você fez, velho? Eu só perguntei sobre a esmeralda, pô. Caralho, tu acusou o bicho, velho. Cadê o save, João? Caralho, esqueci. Já tem 30 aqui, já. Como é que é? A gente deve ter perdido os 30 que eu tinha. É, a gente vai ter que fazer umas doações aí pra conseguir de volta.
Farewell. Salva logo. Oh, fuck. Reputação que a gente tá perdendo, né? É. Tô com 3. Bosta. Greetings. Savior of Cecil. Você é a miseravona. Caralho, que mulher nojenta. Disgusting. Caralho, chegamos aqui na gerente da Mona Vita, foda. Jeez. Jeez.
bosta desse. Daí, doidinho. Caralho, a galera é um bando de idiota, né, nessa porra. Começando pelo nome. É, realmente. Os cinco fabulosos. Pai. Walking Dead. Mentiroso. Liar. O bicho bordou na cama ali. Greetings.
De novo. Porra, a gente precisa de um ladrão rápido. Cena do crime, ó. Até o choque. Como é? Qual foi essa? Sei não. Fecha aí a porta. Porra, lockpicking levels too low. Saudades do ladrão. Tem que abrir essa merda aqui de qualquer jeito. Quebrou meu negócio. Ah. É. Mas pelo menos achamos a carta do Duque. It's official. The Duke of Feral is the worst poet in Rivalon. In his defense, not much rhymes with me. Mochila. Ok. Is it enough again this time once carrying an entire team on one's shoulder?
Falou uns pontos aí, ó. E aí? Oh, God. E aí, Marcel? Tô indo. Só quantos pontos as mãos. I think it would be wise to inspect the counselor's corpse and see what clues we can find. Greetings. Bye. Greetings. Sim, o que ela tem? Caralho. Altos livros de encanto, ó. Saudades de roubar tudo, ó. Sério, velho, umas coisas importantes, ó. Cara, me arrependi muito, muito mesmo de não fazer o ladrão, ó. Muito. Porque o ladrão não dá pra pegar o ladrão. Eu, pelo menos, nunca vi ladrão pra conseguir. Oh, yeah.
Vou roubar o que eu puder agora. Só merda. Mesmo papo de sempre, velho. Oh my god. Roubou o que aí? Nada, então eu desci. Mas naquela última quarto não dava pra roubar, não. Foi naquele mesmo que, assim, tinha umas merda lá. Eu desci aqui pro porão da parada. Porra, tá aberto. Tá, cuidado, né? Pra não morrer aí, velho. Quem na outra vez? É porque morre rápido aí, velho. Entrou, morreu. Magia, paia. Oh! Our enemies have laid a trap. Pegando é fogo nessa porra. Tá morrendo aí, velho. Pois é. Morreu. Palhaçada. Morrer agora. Sério? Como é que tu conseguiu se matar, velho?
Usa logo a poção, velho, pra não morrer. Oh, God. Porra, é essa? Quê? Porra, é essa aí? Como é? Que moralidade é essa aí que aconteceu? Que moralidade, pô? Onde é que tu tá, pô? Tô aqui em cima, velho. Sim, eu tinha jogado fogo aqui pra tirar esse poison. Depois que passou um tempo, o poison voltou. Começou a explodir tudo aqui e o poison voltou. Sim, eu não acredito que entrou não na parada. Não. O poison voltou. O poison, ele não vai embora não, velho. Isso aí só dá pra ir depois que tá muito fodão, ó. Que aí vai tomando poison, explode tudo e você não perde life. Opa, é. Aplicar o vazário daqui. Na verdade, falar com o Duke de novo. Good to see you again. Ó a Amadora aqui.